começa agora o Tattersall, o programa que traz as principais informações sobre o mercado da pecuária. Negócios sustentáveis são uma tendência no mundo todo. Veja como o modelo ESG complementa os preceitos do mercado halal. Já é prática do mercado halal, baseado nos preceitos islâmicos, o uso dos princípios sustentáveis na fabricação dos produtos. O tão falado modelo ESG nas companhias, que traduzem responsabilidade ambiental, social e de governança, virou um complemento às exigências muçulmanas. Interessante, porque na verdade é um sinônimo do halal. O halal, então, ele é basicamente, ele preconiza buscar realmente avaliar se aquela produção ou se aquela prática econômica ela está causando algum efeito no meio ambiente. Também avalia as questões de a gente poder transformar isso em algum impacto positivo para a sociedade, né? E também como uma governança onde a relação ética ela deve prevalecer, onde a inclusão de homens e mulheres de maneira equilibrada, onde haja as questões ligadas às diferenças de etnia, de religião. O apetite pelos negócios sustentáveis cresce, mas depende de aportes. As finanças islâmicas possuem mais de 1.400 instituições financeiras ao redor do mundo e um montante de cerca de 140 bilhões de dólares. Um valor que pode ajudar a impulsionar os investimentos halal no Brasil e também a economia mundial. A quarta edição do Top Farmers reúne os principais produtores de soja, milho, café e algodão em Campinas, no interior paulista. Uma das novidades desta edição é o conteúdo diferenciado para quem acompanha o evento de forma online. De forma digital, a gente está fazendo a transmissão simultânea, né? Não só na plataforma do Grupo Conecta, mas também em alguns canais de TV e de sites voltados para o agronegócio. Mas nós estamos fazendo todo ao vivo. E também temos conteúdos exclusivos dentro da plataforma, que são palestras, painéis. Então, isso vai ficar durante 30 dias disponível para que o pessoal consiga acessar com tranquilidade não só as palestras aqui novamente, mas também esse conteúdo exclusivo que está no site. Um dos temas apresentados tratou do potencial do Brasil para ganhar ainda mais espaço no cenário internacional. As exportações brasileiras do agronegócio bateram recorde em 2021. Até o momento, já ultrapassaram os mais de 102 bilhões de dólares. Atentos a toda essa movimentação, o evento trouxe como tema a exportação brasileira e o mercado internacional, com representantes das câmaras árabe e chinesa. Eu cito primeiro o pouco conhecimento que o empresariado brasileiro tem do mercado árabe. Segundo, a regulamentação aduaneira é um pouco burocrática. Terceiro, transit time, que é um pouco demorado, cerca de 45 dias via marítimo. E também a ausência de acordos comerciais bilaterais entre Brasil e o mundo árabe, exceto o acordo Mercosul-Egito. Sobre o aumento nos preços dos insumos, como os defensivos agrícolas, o presidente da Câmara de Comércio e Indústria Brasil-China, Charles Tang, acredita que, pela conjuntura atual, não voltarão aos patamares antigos. Dificilmente vai voltar aos patamares de preços anteriores. Em compensação, e para o agricultor brasileiro, logicamente, esses custos vão ser repassados para a China, os clientes chineses do mundo que compram os produtos agrícolas do Brasil. Os participantes do evento também reforçaram que, para as exportações brasileiras alcançarem novos patamares, o país precisa mostrar cada vez mais as práticas e tecnologias sustentáveis de produção. Através de todos esses resultados que a gente levou para a COP26, o ABC+, o RenovaBio, todas essas coisas positivas que o Brasil levou lá, a gente consegue ter acesso a esses mercados. A gente mostra que a nossa sustentabilidade é um plus, é algo a mais que o Brasil faz, além de toda essa produção que a gente já conhece. A China tem investido forte no Brasil no setor de dragagens de rios e de portos. Quase todas as cidades têm um rio-mãe, do qual os moradores dependem, e ao redor dele a cidade vai sendo construída.
Em Xangai, uma das metrópoles mais dinâmicas da China, esse rio-mãe se chama Rio Huangpu. Quem protege o Rio Huangpu é a Shanghai Dredging Company. A partir de 1999, ela vem trabalhando em obras de desassoreamento e desobstrução em vários portos no Brasil. Esta draga foi usada no Porto do Açu, do estado do Rio de Janeiro. Ela tem uma capacidade de armazenamento superior a 10 mil metros cúbicos. Agora, a filial da Shanghai Dredging no Brasil serve como um hub de operação da empresa chinesa em toda a América Latina, cobrindo a Argentina, Uruguai, Chile, Peru e outros países. O estado do Mato Grosso deve colher mais de 4 milhões de toneladas de algodão em caroço, segundo o Instituto Mato Grossense de Economia Agropecuária. De acordo com o IMEA, as chuvas começaram mais cedo este ano, o que deve favorecer a cultura. Com base nos modelos climáticos, as expectativas de médio prazo apontam volumes de precipitação maiores do que a média para janeiro e fevereiro de 2022, o que é considerado um bom cenário. A expectativa para a produtividade da safra 2021 e 2022 é boa. A semeadura da soja, que ocorreu de forma precoce, pode auxiliar na disponibilidade de áreas para a entrada do algodão dentro da janela ideal de plantio. A Secretaria de Agricultura do Estado de São Paulo completou 130 anos. E para celebrar este marco, a Secretaria promoveu um evento no Instituto Agronômico em Campinas, interior de São Paulo, com entregas e assinaturas de convênios muito esperados e importantes para o setor. Efetivamente, o dinamismo. O evento contou com a presença do vice-governador Rodrigo Garcia, do secretário de Agricultura Itamar Borges e do secretário executivo da pasta Francisco Maturro, para 16 ações importantes, como entregas tecnológicas, assinaturas de convênios e a inauguração de 4 laboratórios com valor de aproximadamente 1,8 milhão em investimentos. Esses laboratórios estão permitindo que o Estado de São Paulo, através dos seus institutos, forneça ao Brasil novos cultivares de mandioca, e isso faz com que, além da mandioca, além do café, a gente possa disseminar novas culturas e cultivares para todo o Brasil. Isso aumenta a produtividade, isso faz com que a gente aumente a renda no campo e possa pensar em reduzir o preço dos alimentos. Os investimentos que nós estamos fazendo aqui hoje darão muitos resultados positivos ao agronegócio. Com a presença da superintendente do Ministério da Agricultura em São Paulo, Andréia Moura, foi assinada a adesão ao CISB, que irá possibilitar que os produtos registrados no CISP possam ser comercializados em outros estados. Já com o presidente da Associação Brasileira dos Criadores de Zebu, foi assinado convênio para o programa Progenética, que prevê a melhoria da qualidade genética do rebanho bovino do estado de São Paulo. Também foi feita a assinatura de protocolo de intenções com a CEPLAC, para pesquisa com cacau. Além disso, o lançamento do Portal de Valor da Produção Agropecuária do Instituto de Economia e as entregas tecnológicas de 6 novas cultivares de feijão, 4 novas cultivares de mandioca e da ração sustentável para a aquicultura. Essas cultivares que nós apresentamos, que são 26 em 6 meses, são cultivares frutos da ciência, frutos da pesquisa. Elas não começaram há 6 meses atrás e já apresentaram o resultado. As pesquisas levam anos e muitas pesquisas se perdem pelo caminho, porque elas não dão resultado comercial, não dão resultado técnico. Isso é um grande problema para todos nós, mas é fruto da pesquisa. Vai viabilizar aquilo que deu certo, que melhora a produtividade, que melhora a renda e melhora a vida do produtor. O desafio assumido com a sustentabilidade, com a produção sustentável, é produzir cada vez mais em menor área. Por isso que temos investido muito em pesquisa e também produzir cada vez mais com menor uso de defensivos e fertilizantes e também com produtos mais resistentes, eventualmente, a crises hídricas. Além de celebrar o aniversário de 130 anos da Secretaria, o evento também fez entregas e inaugurações necessárias para o setor. Também tivemos homenagens para as 38 mulheres paulistas que foram eleitas como as poderosas do agro brasileiro. E é um reconhecimento do trabalho da pesquisa, né? Hoje, assim, cada vez mais a gente vê o quanto a pesquisa, a ciência é necessária.
E nós temos muitos profissionais que se dedicam à pesquisa. Então, esse prêmio, eu considero que é um prêmio de todos os pesquisadores. E houve quem foi homenageada duas vezes, como foi o caso da presidente da Associação Brasileira do Agronegócio em Ribeirão Preto. Ela que foi secretária da Agricultura do Estado e também é uma das lideranças na lista das mulheres do agro. Dá um sentimento... um sentimento de felicidade da gente ver a força que tem isso e da importância que é a gente seguir investindo em pesquisa, seguir equipando os nossos laboratórios, as nossas coordenadorias, levando essas tecnologias para os produtores rurais para que a gente tenha cada vez mais um agronegócio sustentável, desenvolvido, fazendo bonito em qualquer canto do mundo, né? Então eu fico muito feliz de ter feito parte, uma pequena parte nesses anos todos, mas ao lado também de outras pessoas extraordinárias e desse povo que está aqui no dia a dia fazendo o verdadeiro trabalho, que é o que faz essa secretaria ficar em pé nesses anos todos. A análise do Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, o IPEA, mostra cenários positivos para a safra de grãos em 2022. Já a Conab estima uma safra recorde para a soja. Um estudo realizado em conjunto pelo CPEA, Conab e IPEA apresentou as projeções para preço e produção dos principais produtos do agro. O levantamento faz um panorama dos três últimos meses deste ano, além do cenário em 2022. O preço dos grãos teve estabilidade após elevação, comparado com o terceiro trimestre. Os baixos estoques e demanda aquecida motivaram a valorização da soja. No caso do milho, após forte alta devido a empecilhos de safra, o preço teve queda em setembro. Para 2022, o estudo indica safra recorde de soja, um aumento de 3,4%. A cultura do milho aponta recuperação, depois de resultado abaixo do esperado, e irá recuperar ainda mais de 34% na produção. Contudo, a questão climática será determinante para os resultados promissores do próximo ciclo. Acontece até o dia 11 de dezembro a National Finals Rodeo, que será realizada em Las Vegas, nos Estados Unidos. Cara, para as pessoas que estão assistindo a gente ter uma noção do quão grande é essa competição, é como se fosse, comparando com o futebol, é como se fosse um Champions League, Copa do Mundo e Campeonato Brasileiro junto. E desde 85 que essa competição está em Vegas, nunca foi televisionada aqui no Brasil. Sempre com um delay de 15 dias, ou antigamente só depois de um ano. Eles liberavam na década de 90, depois de um ano, por exemplo, a de 21, liberava só em 22. Então, é um motivo de muita alegria para toda a indústria do rodeio, porque é a Meca, né? Todo mundo sonha em chegar lá. E nós temos dois brasileiros nessa, né? Que é o Marco Costa e o Juninho Testa, que são conceituados, são bons. E, através da Liga Nacional de Rodeio, nós estamos trabalhando para mandar mais. Porque a PRCA são 880 rodeios sancionados nos Estados Unidos. Poxa! Então, eles querem, os brasileiros, eles vão para outra instituição que é só de touro. Mas essa congrega todas as modalidades. E você acompanha a transmissão aqui no Terra Viva. E o Tá Terçal de hoje fica por aqui. E amanhã eu volto com outras informações sobre o mercado da pecuária. Eu espero você. Até lá. Tchau.